Olá, bom dia, Magnânia Ensina do canal Havaianas Bordadas, tá? Eu fiquei de ensinar esse lacinho pra vocês. Olha que coisa mais linda, tá, gente? E esse lacinho, ele é o seguinte. Ele é feito com um ponto igual ao ponto do laço, tá? Então, eu fiquei, assim, procurando mil maneiras, porque se eu for gravar ele, gente... É, todinho com vocês, eu acho que o YouTube nem vai aceitar, porque ele não é difícil, mas ele é um pouquinho trabalhoso e demorado, e vocês precisam ter paciência para fazer esse lacinho. Olha só, o que, que eu resolvi fazer? Eu fiz um molde para vocês, que para vocês conseguirem fazer esse laço, vocês vão ter que pegar um caderno. Eu fiz assim, ó. Eu tenho esse caderno milimetrado aqui, ó. Ele é um caderno que ele é milimetrado, tá vendo? Ele vem assim com essas folhinhas assim, ó, tá? Aí que eu fiz? Eu peguei esse aqui é o molde que eu montei para vocês. Não tem nada de dificuldade. O único problema não. A única, assim, que dificulta um pouquinho para vocês fazerem esse laço é vocês fazerem a sequência das miçangas na ordem certinha. Aí que eu fiz? Eu montei esse molde, vamos dizer assim, tá? O molde, eu fiz ele para deixar disponível. E que vocês vão fazer? Vocês vão fazer igual eu faço. Eu vou lá, salvo esse molde no meu computador e mando imprimir para que eu possa fazer esse ponto aqui. O ponto é o ponto daquele ponto de laço. Eu vou começar a fazer aqui com vocês a primeira parte e aí vocês vão ver que não é difícil. Ele é o seguinte. Você aqui, ó, a primeira parte dele aqui, vocês vão colocar uma régua assim, ó. A primeira parte, ele começa com uma miçanga. Tá vendo? São, começa com 21, a primeira fileirinha são 21 nessa sequência. Três miçangas, começa com uma branca, três preta, três branca, igual o ponto do laço. Na segunda fileira, vocês vão intercalar as miçangas branca e preta, começando com a preta. Eu quero que vocês prestem atenção nisso. A terceira vai começar com a preta e vai terminar com a branca. Tá vendo? Ele não é difícil. A quarta, vocês vão começar com três miçangas. Tá vendo? Vai ser três branca, três preta, três branca, três preta. E o final lá vai ser uma branca. Não tem dificuldade nenhuma. O único trabalho que vocês vão ter que fazer é ou desenhar esse molde, tá? Pôr lá no caderno assim, ó. Desenhar, que eu vou deixar disponível lá pra vocês. Começa com 21, igual o laço. 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 3, 2. Você vai terminar aqui com duas pretinhas. Vocês vão fazer, pode desenhar essa sequência aqui, tá? Vocês podem desenhar ou pode mandar imprimir. A dificuldade é fazer o molde. O molde já tá aqui prontinho. Então, como que é que nós vamos começar? Deixa eu só colocar assim mais altinho, ó. Tá vendo? Eu quero que... O trabalho que vocês vão ter é desenhar ou mandar fazer esse molde. Tá? Olha lá. Porque não tem dificuldade nenhuma. O difícil é a gente montar esse molde aqui. Vocês vão salvar ele, tá? E mandar imprimir. Ou vocês podem desenhar. É só igual eu fiz aqui, ó. Coloca a régua assim, ó. A primeira carreirinha é assim mesmo, gente. Esse trabalho bonito, diferente, dá um pouquinho... É um pouquinho, não é que é difícil, é trabalhoso. Eu sempre falo isso com vocês. Aqui, ó, tá vendo? Então, eu vou começar a fazer eles com você. Mas não dá pra gente fazer tudo, porque senão a gente vai ficar aqui horas, horas e horas. E como é um ponto que todo mundo já conhece, que é o ponto do laço, tá? Eu não vejo necessidade, tá? E olha como que é lindo, gente.
Olha isto na sandália, que coisa mais linda que fica, olha. Você vai ter um trabalho diferenciado, tá? Eu não costurei ainda, porque eu vou costurar com vocês. Olha isso. Eu achei esse lacinho a coisa mais linda, tá? A alcinha ali, ó, a alcinha aqui, eu já ensinei ontem pra vocês, tá? Essa alcinha aqui eu já gravei com vocês essa alça, tá? E agora nós vamos, como que o laço começa e o restante vocês é que vão fazer. Não tem dificuldade nenhuma, olha que laço, que coisa mais linda. Então vamos lá, vamos colocar o molde aqui pra vocês verem, ó. Não sei se assim fica melhor, ó. Tá vendo? Aqui é a primeira. Deixa eu colocar assim pra vocês verem. Ó, a primeira. A gente vai começar com ele assim, ó. Fiz até numa miçanga grande, pra não ter dificuldade. Igual é o ponto do laço. Vocês vão colocar aqui, ó. Eu vou fazer até com outra miçanga pra vocês, ó. Vocês podem começar desse lado, tá? Pode começar desse lado ou qualquer lado que você começar. O importante é depois você seguir a sequência certinho das miçangas. Então, vamos lá. Eu vou fazer ele... Vamos fazer o preto. Você vai passar uma miçanga no fio e vai cruzar na próxima. É o laço, aquele laço tradicional que todo mundo já fez, ó, pra quem tá começando, cruza, cruzou, você vai descer com ele, tá vendo? Isso, vamos pegar, colocar três miçanguinhas preta, ó, cruzou, desceu, mais uma, são três pretas, três brancas, até completar 22, ó. Tá vendo? Olha só. É, o começo desse laço é esse aqui. Depois que você colocou uma branca, eu tô colocando a creme. Uma creme, três pretas aqui, ó. Olha aqui, tá vendo? Uma branquinha, três pretinhas. Agora a gente vai colocar três brancas. E vamos lá. Esse laço aqui, ó. Não tem mistério, é só paciência. Aí vocês vão colocar, ó, mais uma, tá? Continua, uma. E aí vocês fazem na miçanguinha, usem o nylon 25, ó, tá vendo? O ponto é esse aqui, ó, igual o ponto do laço. Igualzinho. A única coisa é que vocês vão seguir esse modelinho ali, que vocês vão ter que ou desenhar ou mandar imprimir, tá? Eu preferi porque o trabalhoso é a gente copiar do computador. Isso aí eu já fiz pra vocês. Tá vendo? Você vai começar ele assim, ó. Igualzinho o laço. Coloca uma branca, três pretinhas, três brancas. E vai até completar. Quando chegar aqui na última... E no caso vai ser uma pretinha, vai ser essa aqui, ó. Nossa última vai ser. Vocês não vão entrelaçar, não. Vocês vão fazer igual o laço. Vai dar um nozinho nele, tá? Ó. Nossa. Espirrando, gente, desculpa. Tá vendo? Quando chegar na última igual o laço, vai dar dois nozinhos. E... passar uma linha, mesma coisa. Vira aqui assim. E passa uma ponta aqui por dentro. É só isso o laço, tá? Passa aqui, puxa, ó. Viu? E esse processo aqui, você vai fazer aqui, ó. Tá? Esse processo, vamos colocar assim pra vocês verem melhor. Tá vendo? Aqui, ó. Começou com uma branca. Uma branca. Aí vocês vão colocar três pretinha, três branca, três pretinha, três branca, três pretinha, três branca e vai acabar aqui com três.
tá? Na segunda fileira aqui, aí o que que vocês vão fazer? Ó, na segunda, vamos fazer de conta que a gente já fez a primeira, né? Vamos fazer a segunda? A segunda aqui, ó, nós vamos começar com uma preta, né? Então, vocês vão fazer o seguinte: o laço, você começava com duas, né? Esse aqui não, você vai começar com uma. Aí você, vamos, a gente já fez as 22 aqui. Deixa eu só contar aqui, ó. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, 20, 21. São 22 a primeira fileira, 22, depois 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Termina aqui com duas. Aí como que vocês vão fazer? A partir da segunda fileira, quando você for iniciar ela, você vai passar a miçanga na linha, tá? E vai entrar aqui, ó, dentro desse primeiro elo. A gente não fez esses elozinhos aqui, ó. Aqui, ó. Onde que tem aqui, ó? Aqui tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Você vai passar a miçanga e vai passar dentro do primeiro. Puxa, a mesma coisa, não tem mistério nenhum. Tá vendo? Puxa, volta na miçanga preta. Ó, tá vendo? E aqui você colocou uma preta, agora vai ser intercalar, tá? Uma preta. Mas a mesma coisa, aí continua do mesmo jeito. Coloca aqui, tá? Ó, puxa. Olha lá. E vai fazendo. Coloca uma preta, uma branca, depois você volta com uma preta novamente e coloca, tá? Aqui, ó. É isto aqui, esse lacinho. Aqui é só, aqui, essa aqui é só a metade dele. Tudo que você fizer de um lado, você faz do outro, tá? Eu espero que vocês tenham. Eu sei que tem gente que vai reclamar, mas gente, não tem condições porque vocês já conhecem esse ponto, tá? Vocês já conhecem muito esse ponto. É só vocês mandar imprimir esse molde aqui. Isso aqui é só metade do laço, viu? A outra metade vocês vão fazer a mesma coisa que fizer nessa, faz na outra metade, tá? Não tem dificuldade nenhuma. Somente paciência. Esse é o nosso lacinho duas cores, que ele é a coisa mais linda do mundo, olha. Qualquer dúvida, deixa recado para mim. Esse mesinho aqui eu vou ensinar para vocês também, tá? E vocês façam a costura para unir as duas partes. Eu já gravei um vídeo, vou deixar o izinho lá para vocês, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Magnani Sena, do canal Havaianas Bordadas. Tchau, tchau.